Agora a gente exibe a reportagem em que a FICO prendeu um homem na cidade de Matias Lobato. Vamos ver. O investigado chegou em um carro descaracterizado à sede da Delegacia da Polícia Federal em Governador Valadares. Ele era monitorado pela FICO, Força Integrada de Combate ao Crime Organizado, quando conseguiu fugir de uma investida dos policiais no bairro São Paulo. Na data de ontem. Nós tentamos efetuar sua prisão, contudo, ele conseguiu se desvencilhar aí da polícia, né? Correu da polícia, colocando em risco, inclusive, a integridade física dos policiais. A justiça expediu o mandato de prisão contra o homem de 47 anos no início do mês. E desde o dia 19 de dezembro, ele era considerado foragido. Na manhã de hoje, ele foi preso na casa da namorada, na cidade de Matias Lobato, no leste de Minas. Primeiramente, todos os direitos constitucionais dele. Foi devidamente garantido e agora ele será encaminhado ao sistema prisional e ficará à disposição da justiça. Segundo a FICO, os crimes de extorsão, ameaça e estelionato pesam contra o homem. A investigação descobriu que o suspeito mudava de casa cotidianamente, dormindo em locais diferentes, com a intenção de enganar os investigadores. A Força Integrada de Combate ao Crime Organizado, né, que é a união das forças de segurança pública, Polícia Federal, Polícia Civil, Polícia Militar e Polícia Penal, dentre os diversos trabalhos realizados, nós temos a missão aí de capturar foragidos. Né? É, nesse período aí de seis meses, nós efetuamos aí diversas prisões, né, em média 40 a 50 prisões, é, demonstrando para a sociedade que a impunidade não, não vai prevalecer e a justiça será feita.